Hipster Life. Hoje eu tô aqui, eu e o Dogão, aqui no Morro do Moreno, aqui na pousada, fazendo aquela pescaria massa pra vocês, certo? E hoje teve muita fisgada, hein? Acompanha aí, galera. Acompanha daí que hoje os peixes estão na loucura. Pega a visão aqui, ó. Chegou, fui, deixei pra fazer a abertura do vídeo no meio da pescaria. Quando a gente chegou aqui, tava uma neblina doida, cara. A chuva passou por nós, deu uma chuviscadinha, mas ela foi embora. Ela foi embora, ó. E o peixe veio, ó. O peixe veio, ó. Ó, ó. Aqui, ó. Vocês estão vendo isso? Vocês estão vendo isso? Aí, Dogão. Continua a filmagem. Continue. Vocês estão vendo, né? Tava fazendo a abertura do canal pra vocês. Vamos ver. É, eles estão comendo devagar hoje. Tomada 1, tomada 2. Ali, ó. Isso aí, galerinha. Deixa eu pegar lá. Ah, saiu, hein? Vou mostrar pra vocês, peixinho. Primeiro a gente se agarrou ali numa moreia. Agora. Picharrinho. Passei nele aí, hein? Aí, galera! Saiu, hein? Estou fazendo a isca. A escada do sururu. Vambora, vambora!
fundo. Depois do lado eu falei, tá vindo boiando? Não veio nada. Mano do céu. As batidão foram bonitas. Foi batidão. Eu senti no peso aqui, eu falei, não, não é possível. É, galera. Posso estar começando a dar uma animada. Né, doido? Eu só tava nas batidas, meu. Então, capaz de ter algum peixe lá. Velho, Douglas, ele é grande, hein? Ó. Mais um, hein, galerinha? Passei nela aí, hein? Tome! Hoje vai ter frito!
horrível, mano. Eu tô jogando na boca, tio. Aí, ó. Já achei onde eu tô jogando. Ó. Eita, doido! Que tome! Que tome! Vamos atrás do outro, filho. Vida mais cara, mas não presta. Vai dormir. Receba, filho. Aí, galerinha. Aí, o brabo tem nome, hein? A carapeba, passeia nela, ah, no beicinho aqui, hein? Agora não vai bater na sequência de novo. Olha lá, olha lá. Vocês estão vendo isso daí, ó? Olha lá. Merece um like ou não merece? Então toma. Jogando na boquinha dele. Ele tá lá assim, ó. Não veio nada agora. Foi um beijinho aí. Edu, aqui é uma carteira. Mas briguei. Para pé, vou ficar. Mais um. Hoje eu tô o rei delas. Aí, galerinha. Mais uma pra conta, hein? O fritinho já tá garantido, hein? Nossa, aqui eu vou lá na goela. Isso aqui, ó. Foi lá no intestino, né? Lá no intestino. Contagem regressiva nessa também, galera? 3, 2, 1! Aí, Douglas! 3, 2, 1, bateu!
me sentindo o senhor do peixe hoje. Dessa vez não foi. Tô gravando direção. Onde elas estão comendo ali, ó? Eu sei. Na hora que eu trazer, tá tendo dois. Elas estão comendo exatamente ali, cara. Tipo, tá tudo no meio das pedras, peixe. Aí, ó. É mentira. Ó. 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 Ei, galera! Olha mais outra! É aí, ó! Mais uma pra conta! Vem ver aqui, galera! Liguei a câmera agora. Tava frouxa a linha, acabei de arremessar. Alguma coisa, hein? Ó. É o rei delas. Aí, galera. Mais um, hein? Pô, só veio esse peixe pra mim hoje, hein? Tá bom demais.
Aí, galerinha, saiu, hein? Aí, ó. Saiu. Bonitão. É ele. Passei nele aí, como diz o Derlan. Um abraço, mestre. Até o fritinho aí, galera. Fritinho, o almoço tá garantido. O naviozão lá, galera. Olha lá o bichão, galera.
Aí galerinha, essa foi a nossa pescaria no Morro do Moreno. Esqueci de encerrar o vídeo lá embaixo, mas tô encerrando pra vocês aqui em cima com essa vista aqui, ó, maravilhosa. É dessa, com essa vista que a gente se despede hoje. Quem gostou desse vídeo, já deixa seu hipster like, compartilha esse vídeo com seus amigos e até a próxima, galerinha.